Olá, alunos, sejam bem-vindos. Eu sou a professora Rafaela Pinheiro, professora do componente de educação física. Vamos fazer a leitura aí do que vem na nossa aula de hoje. Aula 5, revisão e avaliação. Muito bem, então vamos comigo revisar todos os conteúdos dados até aqui. Muito bem, então nessa unidade nós vimos aqui aspectos relacionados a esportes de aventura e as lutas. E para relembrar né, esses conceitos, vamos iniciar com os esportes de aventura. Vamos ver o que, que os esportes de aventura, o que, que as práticas é, de, corporais de aventuras têm como seu significado. Vamos lá. Então a BNCC, ela diz que as práticas corporais de aventura exploram-se expressões e formas de experimentação corporal centradas nas perícias e proezas provocadas pelas situações de imprevisibilidade que se apresentam quando o praticante interage com o um ambiente desafiador. E ainda sobre a BNCC, ela ela classifica essas duas essas práticas em duas vertentes diferentes, como vocês vão observar, nós temos duas classificações. Que são práticas corporais de aventura na natureza e práticas corporais de aventura no meio urbano ou urbanas. Tá certo? Então a gente vai passar aqui a relembrar quais são essas práticas e como é que elas são classificadas. Então, dentro das práticas corporais de aventura na natureza, nós temos três classificações é, de acordo com o meio em que ela está sendo realizada. Então, primeiramente, nós temos aqui as práticas corporais de aventura na natureza em meio terrestre. Então, vamos relembrar quais são essas atividades que são feitas aí no meio terrestre, começando aqui com o arborismo, né? o arborismo acrobático, e também nós temos o arborismo contemplativo que consiste nessa atividade de é, subir ali no topo das árvores. Também temos é, escalada, né, que acontece de maneira livre, e a escalada artificial. E também temos aqui o montanismo, né, que é essa prática de subir montanhas. E o alpinismo que passou ali de 2.500 metros já é considerado alpinismo. O rapel consiste nessa descida né, dessas é, paredes rochosas e a corrida de orientação, né, você tem que ter o conhecimento ali da leitura de bússola, de mapas específicos. E por fim, nós temos aqui o mountain bike, né, que é o uso dessa bike ali para percorrer terrenos instáveis, né, é, com vários obstáculos. Então, relembrando aí essas atividades que são feitas no meio terrestre, agora nós vamos passar para a nossa próxima classificação, que é a que é dada no meio aéreo. Então, como atividades, nós vamos relembrar é, o bug jump, né? Que é esse salto aí livre, né? Preso, na verdade, com esse equipamento de segurança. A asa delta, né? Que é esse voo livre também feito com esse equipamento. O balonismo, né? Que é esse voo mais panorâmico aí, o paraquedismo, que é aquele salto de pequenos aviões utilizando paraquedas, e a tirolesa, que é essa atividade que você é, desliza por meio desses cabos que são fixados em alturas diferentes e em pontos diferentes. Né? Bem interessante. E agora, entrando na nossa terceira classificação das práticas corporais de aventura na natureza, nós falamos primeiramente das que são feitas na. No meio terrestre, depois no meio aéreo e agora a gente vai passar a relembrar essas atividades que são feitas no meio aquático. Começando aqui com a canoagem, que você pode praticá-la é, em rios né, e lagos, justamente em águas mais tranquilas, com o auxílio da canoa ou ali de um caiaque. É né, uma atividade bem interessante. O kitesurf, né, é, utilizando o kite, né, que é essa... Como se fosse uma pipa ali. O mergulho, que pode ser o mergulho livre, sem utilização de equipamentos, é, ou com equipamento. O raft, que consiste nessa descida ali de corredeiras, né? O stand-up pedal, onde você vai se equilibrar em cima de uma prancha, né? E o surf, que é essa prática aí realizada com essa prancha. Onde vai fazer manobras sobre as ondas. Um Surf, que parece, né, simula ali como se fosse um barco à vela, mas é guiado ali por uma pessoa. E o wakeboard, que é essa atividade onde vai ser utilizado uma lancha, né, para puxar é, o praticante, onde ele vai estar em cima dessa prancha e vai fazer diversas manobras conforme as suas habilidades. Bem. Agora, entrando na nossa segunda classificação, daquela inicial que eu falei para vocês, né, nós vamos conhecer as práticas corporais de aventura que são feitas no meio urbano, ou seja, aquelas que são feitas utilizando a paisagem de cimento. Então, elas são, como vocês vão observar agora, relembrar né, o parkour. Que é essa atividade onde a pessoa vai utilizar as próprias habilidades corporais para vencer esses obstáculos do ambiente urbano. Né? O skate, que consiste em fazer manobras em cima desse skate, né? dessa pequena plataforma. E o patins, que é essa prática né? feita em cima dessa, parece uma bota, né? com, com rodinhas. A bike, que consiste em andar né? de bicicleta, de bike, no ambiente urbano. Temos também aqui o base jump, que é o primo do paraquedismo, mas vai é, saltar ali de pontes, né, é, lugares dentro da cidade. O paintball, que é essa atividade com esse armamento né, específico, e o slackline, que nós temos aí. É, onde a pessoa vai se equilibrar em cima dessa fita. Por fim, o BMX, que é essa prática de fazer manobras em cima de bikes no ambiente urbano. Muito interessante, não é? Agora, a gente vai se questionar novamente do porquê, né? O que, que motiva a busca pela prática de esportes de aventura? Bem, então é, o que está por trás dessa motivação, nós vamos ver neste momento, que é justamente a busca por emoções diferenciadas daquela que nós já estamos habituados a ter ali no nosso dia a dia. Então, a busca pelo, pelas emoções é, é justamente um fator que faz com que a pessoa é, pratique determinadas atividades de aventura. Também o contato com a natureza, né, que o ser humano ele anseia por esse contato com a natureza, que está cada vez mais escasso devido à nossa rotina, né, onde a gente precisa estar tá sempre ali é, trabalhando, tendo as nossas tarefas diárias, e às vezes essa, esse contato com a natureza se torna mais escasso. Então, para retomar esse contato, nada é como unir uma atividade né, de, de prática de aventura justamente nesse meio, né, na natureza. A questão do lazer também, de você sair da sua rotina, sair daquilo que, que você faz é, como obrigação, né, no caso do trabalho, de estudos. Então, é, lazer também é uma, uma possibilidade né, para você estar tá, é, tendo interesse ali na realização dessas práticas o contato social, a troca de experiência com outras pessoas, também é um fator interessante. Questão de condicionamento físico, onde você, por exemplo, vai utilizar de uma atividade dessa como montanismo, né, onde demanda ali bastante é, resistência muscular, cap é, a capacidade cardiorrespiratória bem trabalhada. Então, ela une essa atividade à questão de melhorias no seu condicionamento físico para realizar determinadas atividades. E a questão da curiosidade também de saber é, onde chega o seu limite, até onde você consegue ir, quais são as sensações que você sente naquele percurso? enfim esses pontos aí é, são cruciais ali na escolha né, dessa de, de, de optar na verdade por essas práticas corporais aí de aventura tanto na natureza quanto no meio urbano. Agora quais são os fatores que podem interferir na prática? Bom, então fatores que podem interferir na prática, né? Porque existem coisas que podem, de fato, fazer com que a pessoa não consiga realizar determinada atividade. Como talento individual, condição física, né? A questão das habilidades físicas ali não sendo trabalhadas. Lembra que eu falei do montanismo, que precisa de você ter uma capacidade cardiorrespiratória bem trabalhada, resistência muscular. Então, se você não tiver, por exemplo, essas habilidades trabalhadas, é, pode ser um fator impeditivo de você realizar determinadas práticas. Condição psicológica também é a mesma coisa relacionada à questão física, se você tem um fator psicológico que limite você de executar determinada atividade, obviamente você vai passar a não escolher aquela atividade aspectos táticos, planejamentos táticos. Quando eu falo isso, eu estou me referindo à questão de conhecer de fato aquela atividade, de saber como é que são manuseados os equipamentos, né, que são exigidos durante a sua prática. Então, precisa ter esse conhecimento prévio para que você se aventure é, nessas práticas e condição de ambiente também. O um ambiente onde você vai praticar. Precisa estar propício, favorável para a execução dessas práticas. Agora, quais são os benefícios adquiridos com essas práticas? Vamos ver. Vamos ver o contato direto e conexão com a natureza, também o incentivo a desbravar o desconhecido, o estímulo à né, a autoconfiança, a é, possibilidade também de se autoconhecer, a ampliação da capacidade, né, como vocês vão ver. Aí, já, já na tela para vocês, a, a ampliação dessa capacidade de tomar decisões sobre pressão, superação de limites, incentivo à prática de outras modalidades esportivas e também proporcionar ali, momentos de lazer. Tudo isso são benefícios né, que são trazidos com a realização das práticas corporais de aventura. Agora, nós vamos entrar no nosso segundo tema, né, que são lutas e. Vamos ver qual é a sua definição. Então, segundo a BNCC, lutas são disputas corporais nas quais os participantes empregam técnicas, táticas e estratégias específicas para imobilizar, desequilibrar, atingir ou excluir o oponente de um determinado espaço combinando ações de ataque e defesa, é, grifem aí essas palavrinhas, ataque e defesa, dirigidas ao corpo do adversário. E para a gente falar sobre lutas, né, a gente vai relembrar é, como ela percorreu a história da humanidade. Então, lá nos primórdios, na pré-história, a luta estava caracterizada quando o homem ele tinha que... Atacar para sobreviver, né? Ir atrás do seu alimento e defender a sua vida, né? De ataques de animais e o seu território de outras pessoas. Então, aqui a gente já vê a luta bem caracterizada. Prosseguindo com a história da luta no, no percurso da humanidade, nós vamos falar sobre as civilizações antigas. E quando eu falo de civilizações antigas, vamos relembrar quais são, né? Nós vamos ver aqui o Egito. Roma, também China, né, como vocês vão observar aí na imagem, Japão, Babilônia, né, que é uma civilização que hoje não existe mais, e a Grécia. Então, dentro dessas civilizações, a gente pode ver a luta sendo caracterizada, sendo utilizada com o um objetivo mais militarista. Né? Então, a luta ela servia para fazer com que os soldados fossem treinados. Para é, conquistar novos territórios e também defender os seus próprios territórios. Né? Então, nós vemos aqui essa ação de ataque e de defesa acontecendo nesse momento, é, nessa questão de, de defesa e conquista de, de novos territórios. E também a luta estava ligada em algumas civilizações, como, por exemplo, o Japão. É, há questões, por exemplo, de artes marciais, que tem toda uma filosofia por trás dela, e tem uma ligação com a, a questões espirituais, com divindades. Né? E também, numa outra civilização que nós conhecemos bem, que é Roma, né? na Roma antiga, nós vemos a presença da luta também com características de entretenimento, quando é, os gladiadores ali é, entravam no Coliseu e lutavam, né? combatiam para entreter o povo, para entreter né? a, a população naquela época. ok? Então, como luta antiga, eu vou trazer aqui um exemplo para vocês, relembrar esse exemplo, na verdade, que é o Pancrácio. O pancrácio é essa luta antiga que consiste aí numa fis, fusão de técnicas da luta grega, ou seja, vocês já sabem que é uma luta grega, né? É, do boxe também, é, utilizando estrangulamentos, chutes, golpes e técnicas de travamento das articulações. Então nessa luta os praticantes eles lutavam nus e banhados em óleo. E não era permitido, né? Como regra, não era permitido arrancar os olhos, morder. É, arranhar e golpear os genitais do adversário, no mais tudo era permitido, então vocês observem aí que essa luta, né, era bastante peculiar, tinha características bem é, interessantes, é, com o passar do tempo, né, já trazendo o contexto das lutas para os tempos atuais, é, nós vamos falar de lutas do mundo, né, Onde nós eh, vou trazer aqui alguns exemplos apenas para vocês, existem mais, obviamente, mas nós temos aqui o judô, cujo objetivo do judô né, é, é fazer com que o atleta derrube o seu adversário e mobilize esse adversário com as costas no chão para vencer a luta. Prosseguindo, nós temos a outra alternativa né, de, de prática de luta, que é o sumô, onde dois lutadores eles vão se enfrentar em um ringue de forma circular feito de terra. E o objetivo dessa luta é derrubar o adversário ou empurrar esse adversário para fora do círculo. Ainda continuando, aqui nós vamos falar sobre o karatê. Que ele tem como objetivo né, aperfeiçoar o caráter através da disciplina do corpo e da mente. E ele vai ser dividido ali em Kihon, que consiste basicamente em técnicas que são aplicadas durante as lutas, o kata, que é a simulação de uma luta, e o Kumite, que é a luta propriamente dita. Prosseguindo, nós temos o boxe, né, que, é, que tem como objetivo fazer com que os atletas tentem né, acertar um ao outro com socos e, ao mesmo tempo, evitar serem atingidos. É, e o objetivo principal dessa luta é nocautear o adversário. E continuando nesse contexto das lutas agora é, trazendo para a realidade do Brasil, nós conhecemos aqui a capoeira, que é uma luta, né, que é realizada em formato de roda e no centro dessa luta, duas pessoas elas vão realizar a disputa, enquanto que as outras pessoas elas vão ficar ali é, batendo palmas e tocando instrumentos. Falando do jiu-jitsu brasileiro, né, a, essa luta ela vai se iniciar com os lutadores em pé, mas tem como intuito levantar o, o levar perdão o combate para o solo. Agora, regionalizando o contexto das lutas, nós vamos falar sobre a luta marajoara. Essa luta ela visa a derrubada do oponente de, de costas para o solo, e o confronto ele pode ocorrer em areia, grama, terra, lama, sendo a lama de currais um local comum entre os praticantes dessa manifestação. Já o cauca, né, tem como objetivo é, levantar o oponente para depois levar esse oponente ao chão, de modo que as suas costas toquem o solo. E apesar desse objetivo, né, uma luta ela pode acabar caso algum dos lutadores toque a mão atrás do joelho do oponente, muito interessante. Então, conhecendo esses aspectos da luta, nós vamos poder diferenciar a partir de então o que é luta e o que é briga, né? A luta ela já traz essas características de regras, filosofias, atitudes de respeito, cuidados e proteção. Já a briga é, não existe regras nessa, nessa nessa nesse movimento né porque ela é promovido é, por sentimentos de raiva aversão e ódio ok então, agora vamos falar sobre os aspectos pedagógicos do, do, do ensino das lutas, né? onde nas lutas nós podemos experimentar e expressar emoções diferenciadas, né? dominar os próprios movimentos através é, desse trabalho de repetição que a luta exige. Autodisciplina e autocontrole, porque não é só chegar lá e lutar, né? Você tem todo um, um ensino, todo um aprendizado por trás, né? toda uma filosofia por trás que precisa ser internalizada pelo atleta. A valorização também do próximo é sentida no meio da luta, né? Respeitar o adversário, porque se não tiver o adversário, não existe combate. Não é mesmo? Respeitar também os mais experientes, né? reconhecer quem tem mais conhecimento para repassar esse conhecimento a você. Ter paciência e humildade né? para passar ali pelos processos que a luta exige. E também temos alguns pontos a serem observados durante né? a, a, o estudo, o manuseio das lutas que no caso, é praticar o respeito. Né? É super importante o respeito existir ali no meio da luta. Manter a integridade física do outro também. Não é porque você está aplicando golpes no outro que você vai agir com maldade. Né? Tem que dar o exemplo, manter a limpeza e organização, não só é, de, de você próprio, né? a sua limpeza pessoal, seu higiene pessoal, sua organização, mas também do local onde você está inserido. Não excluir o outro e ter cuidado com os limites de cada um, lembrando que cada um é um único que passa, né? tem o seu momento de desenvolvimento que pode ser diferente do seu e precisa ser respeitado. Tá certo? Então espero que vocês tenham conseguido aí relembrar os principais pontos das nossas aulas dadas até aqui e até uma próxima oportunidade.